foi até tipo um monitor da frente, que tinha tipo assim. Entendeu? Olha que lugarzinho bonitinho. Sehr pünktlich, würde ich sagen. Der ist Schutzmannspünktlichkeit. Darüber, so dass alle gut sind. Kann man an den Schatz zu machen.
Thank you.
Tá deitadinho aí? Okay, come on. You were first. Here, yes. You were the best. Stand there. Okay, stand there. Okay, you stand there. Alright, come on. Última admissão, 4:45. Vai. E agora? Oh meu Deus, estamos perdidos. Oh my God, it's finished. Opa!
entendi. Todo mundo perdido. Yeah. I want to get here. Complicated. You got to take a shot. Yeah. So, Ausgang. Ali, olha, tem um long exit. Ali, tá vendo? Olha. Long exit pela esquerda. E short exit pela direita. Ah, vou pelo short exit.